Olá, muito boa noite, sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui do Tela 20. Estamos fazendo uma série de lives das eleições em 2020, entrevistando os futuros prefeitos, futuros líderes aqui da nossa região. Estamos fazendo uma série com os pré-candidatos de Capão da Canoa e também de Shangri-La, e hoje vamos conversar com o Celcinho Barbosa, representante do PTB lá de Shangri-La. Ele vai ser o nosso primeiro entrevistado como pré-candidato daquele município. Quero lembrar a todos que estamos ao vivo pelo YouTube, pelo Instagram e pelo Facebook, todos eles, arroba ou a barrinha aquela, Tela20. Só escrever por ali Tela20, que você vai achar aí qualquer canal. Se você está ali pelo Instagram, pode ir também lá para o YouTube, que você pode colocar ali na sua TV, na Smart TV. Fica bacana para assistir toda a nossa conversa por aqui. Vai durar mais ou menos uma hora. Também quero lembrar que você pode participar, pode mandar seus comentários, suas perguntas, que durante a nossa conversa eu vou lendo por aqui e também vou repassando para o nosso entrevistado. Quero então dar as boas-vindas, Celcinho Barbosa, obrigado por aceitar nosso convite. Boa noite, eu que te agradeço, Estevão, né? Quero cumprimentar todos os telespectadores do canal Tela 20. É uma satisfação muito grande estar aqui participando dessa live contigo, né? Para falar sobre as eleições de 2020 no município de Shangri-La. Celcinho, eleições que são completamente diferentes de qualquer outra, né? Que a gente possa lembrar assim de pouco tempo ou até de mais tempo, porque tem esse contexto tão diferente que é o da pandemia, né? Como é que está sendo, para começar a nossa conversa, lidar com isso, uma pré-candidatura e uma candidatura que vem por aí, mas com essa pandemia que tem que ser avaliada também? Esteban, um município pequeno que nem o nosso, município Shangri-La, né, é diferente um processo eleitoral do que grandes municípios, né? Os grandes municípios é mais pela TV, rádio, né? O município Shangri-La é aquelas visitas de bater na porta, né, e falar diretamente com o eleitor. Então, com essa pandemia está bastante difícil, né? A gente está iniciando agora um processo eleitoral, mas é bastante difícil porque tem muitas pessoas que têm medo de receber a visita, né? E como a gente está na rua, né, tendo contato com várias pessoas, tem gente que tem medo de receber a visita. Então, fica um pouco mais difícil, né, de vender o seu peixe, como se diz, né? Então, a gente está se organizando agora, a partir da hora que liberar o processo eleitoral, através das redes sociais, né, fazer a divulgação. Mas tem casos que não tem como, né? Tem pessoas que não estão nas redes sociais, né, de mais idade. Então, a gente vai tentar fazer um trabalho ainda fazendo visita durante esse processo até o dia 15 de novembro. É uma realidade bem complicada, né? Bem Bem diferente. complicada, bem diferente, né? A gente participa das eleições do município Shangri-La desde a emancipação, está acostumado num sistema de campanha. Então a gente não sabe se vai ter comício, se vai ter comitê, essas coisas assim, né? E as próprias visitas, que é o mais importante. Então fica bastante complicado para a gente trabalhar no processo eleitoral assim, né? Mas se Deus quiser, a gente está torcendo e rezando que essa pandemia passe de uma vez, né? Já começou a dar uma amenizada, né? Pelo que a gente está vendo, pode ser que até a próxima eleição ainda esteja mais fácil de fazer essa caminhada. Celcinho, te perguntando então, eu comecei a outra entrevista que eu já fiz com o pré-candidato, falando um pouco da cronologia desse movimento de colocar o teu nome à disposição novamente do partido, como foi que isso aconteceu e, basicamente, por que tentar voltar ao cargo que tu já ocupou, né, como ex-prefeito de Shangri-La? Estevão, né? É conhecimento de muitos que nos assiste hoje. Fui prefeito de 2005 a 2012 do município Shangri-La, né? A gente fez um trabalho bastante diferenciado, principalmente na área de saúde, né? Nós caprichamos muito na área de saúde, educação, e saímos da prefeitura, né? Entregamos o município em 2013, né, para o atual prefeito. Então, na eleição passada eu já participei como candidato a prefeito, a gente perdeu a eleição por 131 votos e agora estamos tentando novamente voltar, né, à frente à administração, porque a gente ouve a comunidade, né, e bastante as pessoas pedem bastante que volte aquele sistema, que cada um, né, Estevão, tem um sistema de administrar, né? Não estou falando que o atual prefeito seja ruim, ele tem o sistema, o jeito dele de administrar e eu tenho o meu jeito. Então, cada um cuida uma
uma parte que tem mais, se dedicou mais, né? Então as pessoas sentem muita falta daquele atendimento que tínhamos na saúde, né? A própria educação, hoje se vê falta de vaga na educação infantil, né? Que a gente sempre cuidou muito para que os pais pudessem trabalhar tranquilo e o seu filho estivesse na escolinha. Então, chega num ponto que a gente não se manda mais, né? A gente vai pela comunidade, vai pelo próprio partido, partido, né, que vem, que quer a candidatura novamente. Então, botei o meu nome à disposição novamente do PTB. Né? Estamos aí com uma pré-coligação já acertada, que vamos fazer a nossa convenção no dia 5 de setembro, com o PSD, né, no qual indicou o vice, candidato, o pré-candidato a vice, o professor Fred, que hoje é vereador em Xangri-Lá, e agora essa semana acertamos também um apoio junto a essa coligação, o MDB. Né? Então, era até essa questão que queria te comentar, não é? Que acho que é a última notícia, assim, digamos, grandiosa, assim, da pré-eleição em Xangri-Lá, esse acordo, não é, entre o MDB e vocês, que o MDB ainda pareciam que haviam conversas, que eles teriam um pré-candidato, mas ficou então definido, ainda precisa ser oficializado? Não, ficou definido. Eu até quero aproveitar a oportunidade, Estevão, e dizer assim, a admiração que eu fiquei da atitude do pré-candidato do MDB, o Tônio Carvalho, né, que abriu a sua candidatura, né, para nos apoiar, e assim, não veio o objetivo dele era o mesmo nosso, né? Ver o município crescer e desenvolver. Ele viu que a união desses três partidos junto é uma grande possibilidade de fazer o município cada vez crescer mais, né? Independente de sigla partidária, mas sim de um grupo de pessoas que quer ver o crescimento do município. O que que muda na eleição Xangri-Lá a partir desse momento, com essa definição do MDB apoiando a pré-candidatura? O que muda é que diminui um candidato, né? Que a eleição passada o Tonho era candidato a prefeito, uhum, né? Então essa eleição a gente está tendo o apoio de todo o partido, né? Então o que muda é um candidato a menos, mas uma união de um grupo para ver o município desenvolver. Que eu lembro que na última eleição o MDB teve uma grande participação em número de votos. Sim. Então sim. Fazendo os cálculos, né? Então tu tens um grande apoio também, somando, claro, os teus votos da última eleição. Também te pergunto nesse sentido, sim, né? Sim, o que significa, sim, esse apoio, quão importante ele é? Não, é de extremo importante, né, Estevão? A gente perdeu a eleição passada por 131 votos. Né? O MDB, a eleição passada, fez quase 2.200 votos. Né? Então, essa é uma diferença muito grande numa coligação. Né? Claro que a gente sabe que um partido coliga com outro e não traz 100% daqueles votos, né? Porque muitas vezes a pessoa não simpatiza com o candidato, né? Então, mas traz um percentual bem grande. Uhum. E o que a gente vê sobre a eleição passada? Que o MDB, aquele voto que ele teve, foi um voto fiel, que um percentual bem grande daquele voto vai acompanhar o partido, sim, a decisão de um partido. Então, isso é muito importante para a decisão de uma eleição, né? Agora eu queria que tu falasse um pouco sobre o que tu consideras como o teu legado. Tu já falaste que tivesse um bom trabalho em saúde, em educação. Se tu puder destacar algo específico que tu acreditas que foi um legado e que, se tu voltar, claro, que isso vai ser novamente destacado em uma nova administração. Estevão, hoje a gente vê assim uma saúde, né, que é, como eu digo, a menina dos meus olhos, sempre tratei com muito carinho a própria educação. E hoje a gente vê, pelo crescimento do município de Xangri-Lá, a própria pandemia, Estevão. A pandemia, né, infelizmente, é ruim, por um lado, mas para o litoral, não falo só Xangri-Lá, para o litoral até parece que foi bom, porque a gente vê um grande número de pessoas que vieram para o litoral por causa da pandemia e já estão pensando em morar, que não tinha a noção como era o litoral no inverno, que vinham só no verão e feriado, né? E hoje estão vendo a diferença, né, que o litoral é um lugar muito especial para se viver, né? Tanto na área de segurança, temos problemas, sim, mas comparando as grandes cidades. O que a gente se vê hoje, Estevão? Assim, o município está crescendo muito, né? São os condomínios, são
os próprios loteamentos que estão saindo agora pro lado da estrada, do outro lado da Estrada do Mar. Então a gente vê a necessidade de uma Paraguaçu, né? A gente vê a necessidade de um calçadão à beira-mar que foi feito na área de Atlântida, mas o município não é só a Atlântida, vai até a Rainha do Mar, né? Então na sede do município, Remanso, Marina, Poador, Noiva do Mar, Maristela, né? Até a Rainha do Mar tem a necessidade, a Noiva do Mar, de ter o calçadão também, uma ciclovia, que hoje é moda, né? Tu vê aí o pessoal ciclista aumentando bastante, nós temos uma grande necessidade de uma ciclovia, né? Então, hoje nós estamos precisando de um projeto, de projetos, né, mais ambiciosos, mais projetos que realmente saia do papel. Né? Se fala muito em plano diretor hoje no município de Xangri-Lá, inclusive era para ter uma audiência pública, eu acho que tu viu a situação que foi que o Ministério Público Federal trancou tudo. Por que que o Ministério Público Federal trancou? O Ministério Público não quer se meter no plano diretor do município, mas não pode se falar em plano diretor enquanto não tem o tratamento de esgoto. Né? Hoje, Estevam, a minha preocupação muito grande é que nós vivemos da construção civil. Tudo depende da construção civil. E ali é o emprego, né? É o construtor, é o pedreiro, é o carpinteiro, enfim, o servente, tudo. Né? Depois vem a segunda etapa, que é os corretores, depois vem o jardineiro, enfim. Cada um tem o seu papel. É uma engrenagem, é isso aí. Cada um tem o seu papel e o município vive disso. Né? Quem faz acontecer hoje no nosso município são os construtores, são os corretores, e hoje começou a parar a construção civil pela falta do esgoto. Né? Aqueles condomínios que tu via, os condomíniozinhos nas esquinas, fora de condomínio fechado, que 4, 5 apartamentos, hoje já não dá para fazer porque não tem esgoto. Então nós temos uma concessão da Corsan, com a Corsan desde a emancipação do município de Xangri-Lá, e ela foi renovada agora final, em 2012, foi na minha, eu que assinei a renovação do convênio, que a Corsan não está cumprindo com esse contrato. Né? Então, a Corsan não cumpre e o município para. E agora teve uma situação bastante favorável para os municípios do Brasil inteiro, que foi a lei que o presidente Bolsonaro mandou para a Câmara dos Deputados, foi aprovada e sancionada, liberando os municípios para licitar a água e o esgoto. Então, agora, dos meses para cá, a gente se vê em Xangri-Lá, Corsan enterrando o cano, que até então não enterrava, tendo convênio. Porque eu falo, Estevam, que o município de Xangri-Lá se tornou uma mina de ouro para Corsan. Porque o que que acontece? Os condomínios e as loteadoras, né, não só os condomínios fechados, fazem toda a sua estrutura, todo a canalização do esgoto e da água, e vão lá e entregam de mão beijada para a Corsan cobrar. As duas redes que nós temos no município de Xangri-Lá foram feitas pelos condomínios, paga pelos condomínios, entrega para a Corsan cobrar. E daí a obrigação da Corsan, que é colocar fora dos condomínios os canos, né, para a rede cloacal, não colocam. Não colocam, então está parando o município. Então isso uma das primeiras bandeiras que nós vamos levantar a partir do dia 1º de janeiro, que é uma coisa assim urgente. Mas como se acelera ou se resolve isso? Acelera porque, como vai se acelerar? Tu tem um contrato, um convênio com a Corsan. E dentro daquele contrato, eu falo de conhecimento porque fui eu que assinei, o último, né? Dentro daquele contrato tem as obrigações. E eu te digo com toda certeza que não cumpriram 1% do contrato. Então, primeira coisa, sentar com a presidência da Corsan, exigir um cronograma de obras da Corsan ou abrir um processo licitatório e terceirizar. Né? Daí muita gente, né, não, é contra a privatização, mas não é bem uma privatização. Mas uma parceria, né? Mas eu dou exemplo assim, a gente que lembra bem da época, tu é até mais guri, eu acho que não lembra tanto, mas o celular, o telefone, o convencional, né, há muitos anos atrás só tinha gente de muito dinheiro que tinha um telefone convencional, gente de muito dinheiro tinha um celular, foi privatizado, hoje celular virou moda, né, todo mundo tem gente que tem mais, até mais do que um, então a Corsan... Mas isso se aplica também à história de consumo, fabricação, de bens de consumo? Então, Esteban, eu vejo assim, ó, ou sentar, claro, não vamos chegar e chutar o balde, como se diz com a Corsan, né, mas vamos sentar com a Corsan e pressionar e dar prazo, porque senão para.
Capão da Canoa teve esse problema também, que foi resolvido, agora está se alinhando. E nós temos que ter o conhecimento, o entendimento que o litoral hoje, ele vive da construção civil. É uma roda, né? Uma engrenagem que sai dali. Então, se parar as obras, para tudo. Reavisar o pessoal que podem mandar comentários, mandar perguntas, que eu, de tempo em tempo, dou uma olhadinha por aqui. A Meuri Juliana Souza diz, boa noite, meu prefeito. Está te mandando... boa noite para a Meuri. Boa noite. Também a Dani Miranda, também mandando um abraço. Grande Dani. Nossa pré-candidata vereadora pelo PSD. Valmir Dallagnol. O MDB de Xangri-Lá tem apoio incondicional para o pré-candidato Celcinho do PTB. O Valmir é o nosso vereador da Lanhol, né, daqui de Atlântida, que está aí fazendo um trabalho para o município. E o Pietro Vargas, vamos compartilhar isso aí, Pietro. Compartilha bastante, faz chegar aí para todo mundo da live. Então, Esteban, nós temos assim, vários projetos ambiciosos, né? Projetos grandes, mas de grande necessidade. Né? Uhum. Então, a nossa preocupação hoje dessa coligação de PTB, PSD e MDB, não é uma, a nossa preocupação do nosso plano de governo não é fazer um plano para ganhar voto. Não, nós queremos fazer um plano que saia do papel em 4 anos. Né? Então, hoje se vê no município bastantes ruas calçadas com pavés, que está ficando fantástico. Né? Então, nós temos um projeto, nós estamos já orçando isso para botar no plano de governo, para tentar, por isso que a gente não quer botar antes de ter esse orçamento na mão, para a gente fazer 100% do município chegar lá, mas pago pelo município, não mexer no bolso do contribuinte mais uma vez, que ele já paga o seu imposto bem caro. Então, são projetos bastante, tem também, Esteban, a drenagem pluvial, que o litoral, né, o lençol freático é muito baixo, qualquer chuva enche tudo, a gente deixou um projeto, um estudo feito, que a gente fez uma drenagem ali aqui em Atlântida, né? Vamos fazer um comercial aí, ali bem, quem lembro bem quando chovia, ali onde tinha a imobiliária do Mauro Cabeludo, ali ficava um rio, né? Depois daquela canalização ali, terminou, secou. Então a gente, se eu não me engano, mais 3, até Rainha do Mar, resolve todo o problema da drenagem pluvial do município de Xangri-Lá. Né? Porque não adianta tu meter asfalto em Paraguaçu com água. Não vai durar nunca, né? A nossa Paraguaçu também, que é a sala da nossa casa, precisa uma recapagem da divisa de Atlântida com Capão até a divisa de Rainha do Mar com Osório, né? Porque é a sala da nossa casa. Então, a gente tem que dar as condições para o contribuinte, do qual ele paga bem caro para ter esse atendimento, né? Que são pavimentação, uma boa coleta de lixo, uma boa iluminação pública, uma bandeira também, que a gente, falando em iluminação pública, também é segurança, né? Não deixa de ser, a gente tem intenção de um projeto de lei para esses terrenos baldios que ficam um mato, o município notificar o proprietário, não limpou, dar um prazo, o município limpar e embutir uma taxa no IPTU dele, né? Para que mantenha limpo, que também é segurança isso. Nós queremos criar a guarda municipal, que está caindo de maduro no município de Xangri-Lá, e também o cercamento eletrônico. É muito complicado, falando juridicamente, burocraticamente, criar uma guarda municipal, porque eu ouço isso já há algum tempo. Não, Esteban, não, sincero. Não, é verdade, isso aí há bastante, muitos anos se fala na guarda municipal, né? Hoje nós temos um exemplo, assim, bastante de sucesso, e bem do nosso lado, o município de Imbé. O município de Imbé, a Guarda Municipal, é fantástico o trabalho deles. Então, qual é o problema? O problema se chama dinheiro, folha de pagamento, porque são mais funcionários. Hoje o nosso município, ele está com a folha bastante inchada, né? E, então, nós precisamos sim ter esse atendimento da Guarda Municipal, porque o Estado, todo mundo sabe que está quebrado. Né? Então, não adianta, a obrigação se diz que é do Estado, da segurança pública. Mas eu vejo diferente, eu acho que tem que ser município, Estado e União, né? Tem que estar juntos os 3. Então, o município também tem que fazer a sua parte. Nós, criando a Guarda Municipal, nós vamos deixar mais livre a Brigada Militar
para atender realmente a segurança. Porque o que a guarda municipal vai fazer? Ela vai cuidar os prédios públicos, né, os órgãos públicos, e vai cuidar o trânsito. Né? Uhum. Então, daí já fala, ah, mas pode dar as multas. Mas tudo é tu fazer uma boa preparação nessas pessoas que passaram um concurso. Né? Eles têm que ser capacitados para fazer aquilo. Então, e, se não me engano, onde tem a Guarda Municipal, eles também têm uma inteligência conjunta com a Brigada Militar. Sim, a Brigada Militar utiliza até claro, voluntários da, claro, da Guarda. Claro, é trabalhar em conjunto, inclusive o cercamento eletrônico do município, que Capão da Canoa fez e está aí mostrando a diferença, né, diminuição de Capão da Canoa. A gente se via, escutava no rádio aí, era um, dois por semana assassinato, fora os roubos, né? Depois do cercamento eletrônico, a coisa melhorou bastante. Então, isso também é junto com a Brigada Militar. Hoje, quem monitora o cercamento eletrônico de Capão é a Brigada Militar. O mesmo sistema que a gente quer usar em Xangai. E nós temos que aproveitar, né, a oportunidade que o vice-governador, o delegado Ranolfo, que é o secretário de Segurança do Estado, é do PTB e é um grande amigo. Então, para iniciar esses projetos de guarda municipal, cercamento eletrônico, nós temos o apoio da Secretaria de Segurança do Estado, não financeiro, que a gente sabe que eles não vão ter dinheiro. Né? Quem é que não sonha ter a Delegacia da Mulher? Sonhamos. Impossível. Não adianta a gente dizer num processo eleitoral que vão ter a Delegacia da Mulher. Inclusive, eu fiz uma live com o delegado Ranolfo, tocando todos esses assuntos, da Guarda Municipal, cercamento eletrônico, Delegacia da Mulher. O que pode acontecer, Delegacia da Mulher, uma para Capão da Canoa e Xanglá. Isso até seria até possível, mas não 100% ainda. Uhum. Né? Mas nós, cada um tem uma. Eu dou exemplo da Delegacia de Polícia de Xanglá. Muitas vezes está lá fechada, nós temos que vir para de Capão. Né? Então, a gente não concorda com isso, porque o município de Xanglá se emancipou para quê? Né? Para caminhar com as suas próprias pernas, não ficar sempre dependendo do município mãe. Então, a gente quer batalhar que essas coisas realmente saiam no papel, que aconteçam. Né? Quando o prefeito, muitas vezes, procurei, né, na época, e graças a Deus agora as coisas vão se encaminhando e vão se encaixando e acontecendo. Comentaste também a questão da saúde, que segundo tu mesmo, né, tua menina dos olhos, muitos comentários, por exemplo, da diferença da estrutura de saúde de Xangri-Lá para de Capão da Canoa, de que os munícipes de Xangri-Lá às vezes dependem do sistema de Capão da Canoa. Qual é a tua visão sobre isso? O sistema atualmente da cidade é suficiente? O que ele tem que melhorar? Se tem pontos para melhorar? O Esteban, assim, ó, não quero estar aqui criticando nada. Assim, ó, eu vejo uma regressão bastante grande no sistema de saúde de Xangri-Lá. Porque o que acontecia? Como nós temos 100% de ESF, né? Então nós temos os agentes de saúde, nós temos as enfermeiras, o médico do ESF, que ele faz, os agentes fazem esse trabalho. Então, tu tem um controle de todo morador do município, aquele que é diabético, hipertenso, que é cardíaco, enfim, todas. Então, o que a gente fazia? Com esse controle que se tinha, nós tínhamos uns dados do que tu necessitava de exames por mês, exames laboratoriais, a tomografia, ressonância magnética, eu já falo esses exames mais caros, né? Uhum. Endoscopia, a gente comprava, a gente não esperava aquela cota do SUS, né? Então a gente comprava por ter esse controle, claro que tu tem que ter um investimento maior, a lei te obriga a gastar 15% em saúde, eu cheguei a gastar 23% em saúde, para dar uma saúde de qualidade para a nossa comunidade. E não era só para o morador do ano inteiro, não. Aquela pessoa que veraneia também no município. E usavam bastante o posto de saúde e se admiravam do que nós tínhamos no posto de saúde. Então, assim, eu vejo uma regressão nesses setores. Né? Nós tínhamos os postos, que nem no posto do bairro Guará, a Figueirinha, a Rainha do Mar, tínhamos a farmácia, hoje não tem mais, hoje é só na sede do município. Então isso dificulta para o morador. O morador precisa pegar um remédio que tenha no posto, por exemplo, lá de Rainha do Mar, ele sem condição financeira, ele vai ter que vir de bicicleta ou de a pé ou pegando uma carona para vir buscar um remédio. Se tem um posto lá e pode. Daí o que acarreta nisso? Ter as farmacêuticas, mas então
Tu pode botar o farmacêutico também em cargo de confiança para não inchar mais a folha. Tu tem já os cargos ali à disposição. Então, vamos usar, vamos ser menos politiqueiros no processo administrativo, né? Vamos fazer um projeto mais de gestão, de realmente trabalhar para dar o retorno para a comunidade. Então, eu tenho bastante experiência, posso dizer nisso, porque fui prefeito por 8 anos, estou 8 anos fora, perdi uma eleição. Foi muito bom perder uma eleição, a gente amadurece, aprende, né? E vem mais maduro, com um pensamento diferente. Há muitas pessoas que estavam contigo numa administração de 8 anos, tu já vê que não foram 100%, né? Até na, tu tá ali, tu tá confiando e acreditando, depois tu vê que realmente teve alguns erros. E agora a gente vem sabendo disso, não é mais, eu não sabia, não tem mais desculpa disso. Então eu vejo assim que a gente pode fazer um trabalho bastante diferente. E quando nós saímos, o nosso orçamento, como eu falei, gastava 23% em saúde e tinha uma saúde modelo. Isso foi comentado em vários lugares, inclusive até mesmo no Jornal do Almoço, né, que foi dado como exemplo uma vez a saúde do município de Xangri-Lá. E nosso orçamento era 68 milhões. Então, hoje o orçamento está em torno de quase 150 milhões. Eu acho que nós podemos fazer uma diferença bem grande, sim, na saúde, na educação, pavimentação, né, nessas obras de grande porte, que a gente pode se dizer, né? Nós queremos trabalhar, até pelo meu pré-candidato a vice da área da educação física, né, educador físico, a gente quer trabalhar muito. Hoje nós temos bastante áreas verdes no município de Xangri-Lá. As passarelas, tem o Parque Central, o Parque Zero Hora, trabalhar com a pista de caminhada, a fazer canchas de beach tennis. Eu estou jogando beach tennis, então a gente sabe que pode ter nas praças, né? Então isso aí tudo gera, a nossa gurizada não está fora do horário da escola, não está ali, não tendo o que fazer, né? E também isso tudo vem encontro da saúde, né? Tudo é uma soma de tudo. Então a gente tem essas propostas, esses projetos para botar em prática a partir de 1º de janeiro de 2021, se Deus quiser. Enquanto isso, o pessoal pode ir participando, Facebook, também ali no YouTube, vou dando uma olhada de vez em quando. A Cássia Cardoso, exatamente, muita coisa errada, diz ela. A Terezinha Beatriz, experiência, capacidade, honestidade e amor por Xangri-Lá. Esse é o nosso prefeito, diz a Terezinha Beatriz. Obrigado, Terezinha. Celcinho, falando sobre a questão de saúde, de educação, dos anos para cá, se tem debatido cada vez mais sobre os cargos do secretariado, o secretário de educação, o secretário da saúde, de que sejam cargos técnicos e não cargos políticos. Qual é a tua visão disso? Até nem me recordo como era na tua gestão sobre isso. Tu acreditas que esses cargos devem ser técnicos, ou um meio termo entre o técnico? O Estevão, como eu já falei, né, eu fui prefeito 8 anos, eu tive cargos técnicos e cargos políticos, né? Hoje eu venho com uma nova visão. A parte técnica é fundamental numa administração pública, faz a diferença, sim, né? Então nós temos que ter, sim, a grande maioria técnicos. Né? Até porque eu não estou retornando ao município de Xangri-Lá como prefeito para tentar ser reeleito daqui a 4 anos, não. Eu estou retornando para mostrar uma diferença de um trabalho que a gente já passou e amadureceu e aprendeu mais. Né? Então a gente está pensando, eu nasci em Xangri-Lá, me criei em Xangri-Lá, estou criando as minhas filhas em Xangri-Lá, não tenho intenção de ir embora, né? E quero que as minhas filhas se forme e fique morando em Xangri-Lá. Então, nós temos que pensar diferente, né? Não pensar, olhar para o próprio umbigo, né? Pensar que a gente fazendo um trabalho diferenciado, quem vai ganhar isso, nisso vai ser todo o nosso município. Então, nós temos que pensar por aí. E tu fazendo um trabalho assim, o povo reconhece igual, né? Ampliando um pouco a nossa conversa no espectro ideológico, que também se fez muito forte, né, a partir das últimas eleições nacionais e também teve impacto em municípios. Por exemplo, Xangri-Lá tem representantes, se dizem da direita, não é, do PSL, são novas faces, né, novos atributos aí para as eleições municipais.
Na tua visão, como será o impacto disso nesse ano? Tu achas que isso terá bastante diferença também entre eleitorado ou no município isso se Não, dissipa um pouco? é diferente, Estevão, não, é muito diferente, que nem foi a eleição passada de presidente, né, de governador, é muito diferente no município. O município, ele é mais, é coisa mais, como é que eu vou te dizer, mais quente, né, mais próximo, né, tu não consegue, e município é mais o conhecimento, o da comunidade, é mais eu vou te dar um exemplo. Eu, quando concorri a prefeito em 2004, eu era PTB. E se dependesse do meu partido, jamais seria prefeito, porque era um partido que praticamente já não existia mais em Xangri-Lá, né? Então é mais pessoal a coisa nos municípios pequenos, principalmente município que nem o nosso, né? E eu, não interfere muito a sigla partidária, né? Então hoje até tu pode ver assim, ó. Vou citar o MDB, nosso parceiro de campanha nessa eleição. Ali tu já vê mais por quê? Porque tem o Alceu Moreira, um deputado federal que é do litoral, tem o Gabrielzinho, um deputado estadual que é do litoral. Daí já pesa. Agora, por exemplo, o PSL, não desfazendo, Deus o livre, né, o partido, não tem um representante daqui para ter uma força, né? Nós do PTB temos o deputado Maurício Dzetric, que é um deputado bastante ativo no litoral. Então ajuda também um pouco, mas é mais o forte mesmo é o nome dos candidatos da cidade, né? O candidato a prefeito, vice-prefeito, vereadores. Isso que faz a diferença. Um governador e um presidente não interferem numa eleição nossa. E dentro desse espectro e desse antagonismo da esquerda e da direita que existe hoje no país, onde tu se situa nisso, nessa história, nessa briga? Cara, eu vou te dizer sincero, assim, ó, eu para mim todo partido é bom e todo ele não presta. Tu vê gente boa em todos e gente ruim em todos, né? Então tu vê na imprensa roubo disso, roubo daquilo, e tem em todos, né? E tem gente muito boa em todos. Eu não vou dizer que o PT não presta, tem muita gente boa no PT. Tem muita gente boa no PSL, tem muita gente boa no MDB, no PTB, e também tem muito caco em todos esses partidos, né? Então não dá para tudo. Eu sou mais centro, não sou de. E a minha preocupação, nós ganhando a eleição, eu vou atrás sim do presidente, nosso presidente Bolsonaro, porque eu quero que seja vencedor Xangri-Lá, não me interessa quem é o presidente, quem é o governador, nós temos é que trazer. E o tanto que a gente já está trabalhando nisso, através do deputado Maurício, né, que esses projetos bem ambiciosos que a gente tem para o município de Xangri-Lá, que tá, além de ter um bom orçamento hoje no nosso município, mas que a gente traga a verba do governo federal, né, para que possa ajudar a fazer mais obras, fazer as coisas acontecerem no nosso município. Nesse momento temos bastante gente no Facebook acompanhando a gente. Solon Soares também participando, mandando comentário. Pessoal compartilhando bastante. Obrigado a Um todos abraço, pessoal. que estão acompanhando e continuem compartilhando aí bastante, que a conversa segue por aqui. Celcinho, entramos num assunto que acho que é o assunto do momento e tomara que seja por pouco tempo, que não dure muito tempo mais, que é a pandemia. Qual é o grande desafio? Eu já te perguntei no início dessa pré-candidatura, né? Mas o desafio de assumir uma prefeitura logo no início do ano, que a gente não sabe como estará essa situação, se teremos vacina ou não, e ainda no litoral, não é? Que depende do verão e terá esse público que não se sabe se terá os serviços à disposição, como será tudo o que vai estar acontecendo. Qual é o desafio de fazer essa campanha e também ter que assumir, né, em plena pandemia? Olha, Estevam, sou bem sincero, pode ser até ignorância minha, né? Eu não acredito muito nessa pandemia. Existe o coronavírus? Existe o coronavírus. Mas não tão no exagero que é divulgado, né? Eu acredito que agora, a partir de setembro, melhore bastante, né? Que eu acho que início de 2021 já tem a vacina, né? Porque se tu olhar os dados da Covid, da H1N1,
né, da febre amarela, agora me fugiu o nome, é parecido ou menos até, né? Então eu acho assim que foi muita coisa para os governadores, prefeitos tentar pegar a verba do governo federal. Tem sim, né? Mas não nesse absurdo todo que se diz. Porque o que eu analiso, Estevão? Fizeram os hospitais de campanha. Elas estão no pico, que nem falam, da pandemia. Mas por que estão desmanchando os hospitais de campanha? Se está no pico. Tem que ter isolamento, tudo. Por que querem começar a aula agora? Né? Então, eu acho assim, ó, que isso ajudou a quebrar muito pequeno comerciante. Eu achei assim, muita falta de consideração aos comerciantes. Porque poderia tu ter o teu comércio aberto, como tem hoje, com a correntinha lá na porta, com a máscara, o álcool gel, né, e funcionar, deixar funcionando. Uhum. Agora, eu acho que as aulas não têm que começar agora. Né? Os grandes eventos não têm que começar, que é um acúmulo de pessoas. Agora, o que aconteceu? Eu acho que fizeram um exagero muito grande, deixaram o comerciante esmagado, morrer, né, para agora ver que a coisa não é tudo isso. Né? Claro, tem que ter cuidado, sim. Tem que ter sim. Né? Temos que nos preparar sim, né? ter aquele atendimento especializado a pessoa que tem o Covid, ter os exames à disposição, né, para estar sempre em alerta. Mas eu tenho uma esperança muito grande que a partir de janeiro já está aí a vacina, e eu acredito, Estevão, que esse verão vai ser um dos melhores verão do litoral gaúcho. Eu acredito nisso. E tu está aqui, tu sabe bem, a gente vê, tu vai em sábado e domingo ali em Atlântida, principalmente lotado. Em torno da plataforma, está lotado, aqui no Calçadão, Capão da Canoa, está lotado. As pessoas, né, não têm para onde ir. Não tem para onde ir, né? Então as pessoas vão vir para o litoral, sim. E o meu concunhado é presidente da SOCI, Associação dos Corretores, e a gente conversa bastante. O que venderam esse ano, que estão vendendo de imóvel no município de Xangai, e não é só aqui, Xangai, Capão, o litoral, e o crescimento que está tendo. Né? Então, eu até um dia comentei com ele, passando esta pandemia, reunir todas as imobiliárias do município de Xangai e pegar uma pessoa capacitada para isso, né, que tem as pessoas que sabem como fazer, e fazer um belo do comercial na TV, que até numa pandemia o melhor lugar para se morar é o litoral. E é verdade, né? Está mostrando aí a cada dia. Mas o teu comentário, por exemplo, de que foi exagerada a questão da pandemia, é mais uma questão com relação ao comércio, aos setores econômicos, ou a questão geral da pandemia? Porque tu mesmo dizes que não é o momento de voltar às aulas, mas então, se é um exagero, então por que ter esse controle das aulas? Porque assim, ó, as aulas, tu fica várias crianças dentro de uma sala, menos de um metro no outro. Uhum. E tu sabe como é que é criança, ele não vai ficar de máscara, ele vai brincar, ele vai tocar um no outro, né? Então, se tá esse absurdo todo, né? Então, para que vão começar as aulas se estão no pico da pandemia? Por que estão desmanchando os hospitais de campanha no pico da pandemia? Então, eu acho assim, ó, que exageraram, existe sim, tem que ter cuidado sim, mas não se preocuparam também, além do cuidado da pandemia, a economia do nosso município, do nosso país, do nosso estado. Não foi preocupado nisso, foi se preocupado assim, em apavorar todo um povo, né, para depois ver que não era tudo isso. E mais uma vez eu repito, se nós estamos no pico da pandemia, por que estão desmanchando o hospital de campanha e por que querem começar as aulas? Uhum. Será que era tudo isso? Essa é a dúvida que eu tenho. E o que tu achou do sistema de distanciamento do Estado? Foi um dos líderes no país? Eu acho que foi feito certo, mas muito exagerado. Não precisava tinha que ter se preocupado também na economia, porque, vou falar nós do litoral, pararam obras, as pessoas dependem de trabalhar na construção civil, né? Teve gente que teve necessidade financeira, né? Então, hoje nosso município de Xangai está de parabéns, as associações se reuniram, a associação dos condomínios fechado se reuniram, comprar cesto básico para doar para as pessoas necessitadas. E eu vi, Esteban, muitas pessoas que nunca pediram um quilo de arroz para ninguém, que sempre batalharam e trabalharam. E no início
se desesperaram, tiveram que pedir. Então, eu acho que não precisava chegar naquele ponto. Uhum. Né? Tivesse feito o que fizeram depois, já no início, olha, ter o controle, distância, a máscara, o álcool gel, né? Eu acho que exageraram demais para uma coisa que existe, sim, mas não nesse desespero que foi deixado para o povo. Né? Teve uma briga também de quem pode mandar, né? Quem pode definir tal coisa. Briga de beleza, claro, claro. Como é que foi a atuação aqui no litoral dos prefeitos que também tinham que acompanhar as decisões, né, do Estado? Mas, na verdade, os prefeitos eles tinham que acompanhar o governo estadual, mas também teve muito exagero também, né, assim, uma coisa muito... E muita gente tentando se promover politicamente dentro na pandemia. A gente se viu isso bastante, na imprensa tu via, né? E, então... Mas tu acha que isso aconteceu aqui também, no Rio Grande do Sul? Sim, sim. Eu assisto o Jornal Almoço todo dia, né, cara? E a gente via cada coisa absurda, né? E, então, até mandando em setor que não era de autonomia de um prefeito, de um governador. Né? Mas isso, cada um tem o seu sistema de... Eu penso diferente. Eu acho que não precisava ter matado o nosso comerciante, o nosso... Tinha que ter pensado um pouco mais na economia dos municípios, do estado, do país, né? Com controle, sim, né? Mas não nesse exagero que foi. Daí hoje tu vê esses hospitais sendo desmanchados, que gastaram fortuna, né? E já querendo voltar à aula. Então, eu pergunto, que pandemia é essa? Fica a dúvida. Pelo que eu sinto, a maioria dos pais, pelo menos nesse momento, não querem. Não querem. E eu tenho as filhas, uma está na faculdade, outra está em ensino médio. Eu acho que não. Voltar às aulas agora, não. Porque se tu ouve o governo do estado que fala, né, está no pico da pandemia. Então, como é que vão voltar às aulas? É um acúmulo de crianças dentro de uma sala de aula, né? Então, eu acho que esse ano é um ano que tem que se esperar, começar um 2021, né, com mais tranquilidade. Tu comentaste até de um contato, né, com a presidência da República, em busca de projetos, enfim. Como esse contato também pode ajudar em uma retomada econômica? Qual é o papel da Prefeitura em 2021 com esse desafio de retomar, de recuperar os comércios que acabaram também? Trazer as verbas do governo federal para o município, né? Que muitas vezes o papel, o Esteban, hoje, agora deu uma mudada legal nisso, mas o papel hoje de um prefeito, vereadores, aí a Brasília com o pirezinho na mão pedir esmola. E não é para ser assim, né? Então, hoje a gente já está vendo até que a coisa está sendo está tendo mais respeito, né, com o prefeito, até mesmo os vereadores, né? Que a se valorizar projetos para trazer para o município sem dever favor, porque tudo vira em favor político, né? Então, a gente tem hoje, nós temos a grande... pessoas da deputados federais, ministro, né, senadores que veraneiam no nosso município. E nós temos que aproveitar, independente de sigla partidária, aproveitar isso em cima para que venha verbas para projetos de Avenida Paraguaçu, de calçadão à beira-mar, de ciclovia, enfim, de um todo, né, cara? Então, é o que o município, os governantes têm que aproveitar essa olada e ir atrás para isso. Né, para que as coisas realmente aconteçam e tu tenha um orçamento dentro do município que tu pode usar mais para girar nessas áreas de saúde, educação, né, infraestrutura também que precisa, porque o nosso contribuinte, né, o nosso veranista, ele quer pouco, né, ele quer boas ruas, ele quer iluminação boa, uma boa coleta de lixo, ele quer chegar na praia, tá a praia limpa, ele quer chegar na casa dele, não quer janeiro e fevereiro, capinando a sua rua, ele quer limpo, né? Então, hoje, o município tem condições, não... Eu errei também como prefeito algumas vezes, sim, errei, né? O atual está tudo errado? Não está tudo errado. Mas hoje, pelo nosso orçamento que temos no município, tem sim como trabalhar numa gestão mais de direcionada para que as coisas aconteçam durante a baixa temporada. Shangri-La, obviamente, é super identificada, né, com os condomínios, né?
a capital, né, dos condomínios. Qual é a tua visão, sobre os condomínios da cidade, de ter uma aproximação da administração pública com esse setor? E como a gente falava antes, né, que é um dos setores, ou o setor, né, de Xangri-Lá, que move, né, a roda da economia da cidade. Qual é a visão e projetos, enfim, para isso? Oi, Esteban, hoje os condomínios estão sendo mais participativo dentro de uma administração. A associação dos condomínios foi muito bom para o município de Xangri-Lá, tanto que eu comentei anteriormente que estão até ajudando, né, O papel o social. papel social e na segurança também, bastante. Então, assim, ó, o que a gente tem a proposta para a partir do ano que vem, de nós fazer conselho, ter um conselho de pessoas que não depende de uma prefeitura, que não tem um filho, um parente dentro da prefeitura com CC, né, como representante dos condomínios, representante da Associação dos Corretores, representante dos construtores, representantes dos engenheiros, arquitetos, comerciantes, enfim, toda a sociedade organizada que tenha um conselho que uma vez por mês, no mínimo, sente o prefeito e troca ideias. Porque a gente não é dono da verdade. Porque tu ganha a eleição, tu sabe tudo. Não, a gente não tem como saber. E não, eu não sou médico, gosto muito da área da saúde, sou curioso, mas eu não sou médico para dizer tudo sobre a saúde, eu não sou professor para dizer tudo da educação, né? Não, da obras. E muitas vezes tu te bitola dentro de um gabinete. Tu te prendendo no gabinete, fica aquelas pessoas rodeadas contigo que vão dizer que tudo tá bom. Isso é muito comum acontecer. Esse é um dos erros que tu É falas um no grande passado. erro. São grandes erros. Não é só meu, de todos os prefeitos, pode dizer de certeza, né? Te bitola naquilo ali, daí o funcionário, principalmente o cargo de confiança, tá ali para agradar, tudo tá bom, e tu não vê as coisas. Então, tu tendo um conselho que tu possa ouvir, e tem que ter humildade de ouvir e aceitar, né? Aceitar, né? E discutir aquilo, eu acho que vai mudar bastante, bastante uma administração, muda bastante. Como tu vê Xangri-Lá a partir de agora? O que Xangri-Lá precisa? Claro que já é um município pujante, né, que cresce muito, mas o que tu achas que precisa para despontar, digamos assim? Quais são os próximos passos como sociedade, como O estrutura, Estevão, organização? assim, ó, nós temos que pensar seriamente, seriamente numa mudança do plano diretor, mas uma coisa organizada, uma coisa com um conselho, né, de pessoas que conhecem, que entendem. Mas antes disso tem que se pensar no esgoto, para depois se pensar, porque nós temos que ter a consciência que o município de Xangri-Lá não é mais uma prainha, né? Ele é uma cidade. Então hoje, assim, ó, tu vem aqui no município Mãe, Capão da Canoa, tu vê as praças, ela tem vida. Em Xangri-Lá não tem. Um quiosqueiro abre lá para vender um crepe, não dá nada, porque as pessoas não vão na praça, né? Então tem que se pensar, muita gente, ah, Celcinho, tu é a favor a prédio? Eu fui prefeito 8 anos e contra prédio. Por que que eu era contra prédio? Porque nós tínhamos aquelas áreas na beira da Estrada do Mar que não tinha valor. E tu via nos outros municípios, era invasão, invasão. Nada contra, eu acho que cada um tem direito de ter o seu cantinho para morar, né? Nós temos bairro para organizar, para fazer tentar um projeto social, né? Que nem se viu há pouco agora, que o presidente Bolsonaro veio inaugurar no município de Bagé. Então a gente tem das condições para aquelas pessoas que vieram para ali e invadiram. Não vamos tirar, não, vamos organizar, né? Agora, a gente via que aquelas áreas que não valiam nada, hoje valem ouro. Hoje tu vê da Estrada do Mar para o lado do mar, os loteamentos, condomínios, com valor absurdo, né? E isto fez crescer o município, isto deu emprego para as pessoas do município. Em 2008, Estevão, foi 2008, o município de Xangri-Lá foi o município que mais cresceu proporcionalmente no estado do Rio Grande do Sul. Não, não é eu que estou dizendo, o censo do IBGE que disse. O que que foi isso? Foi a quantidade de emprego que estava dando no município. Tu via pessoas do interior vindo morar em Xangri-Lá.
né? Tem vários que a gente ficou amigo, conhece. Então, assim, ó, ele ganhava na cidade dele lá, muitas vezes na roça, né? Ele ganhava, vamos dizer assim, um exemplo, R$500 por mês. Ele vinha para Xangri-Lá cuidar 2, 3 gramados ali, ganhava 1.000. Então, vieram, né, para cá e o município cresceu. Então, nós temos que se pensar, sim, que o município não é mais uma prainha, é uma cidade. E ela tem que, essa cidade tem que viver o ano inteiro. Né? A cidade tem que acompanhar o crescimento. Tem que acompanhar o crescimento. Daí, tu vê hoje, nós temos dentro do nosso município, isso para nós é um orgulho, né? Nós temos em todas as áreas gente formada que foi batalhou fazer a faculdade, nós temos engenheiro, arquiteto, médico, nós temos advogado, enfim, em todas as áreas, né? E o que que a gente quer? A gente quer que essas pessoas continuem morando no nosso município, não se forme e vá embora. Eu não vou me recordar agora, esse tempo a gente conversando com a pessoa da cidade do interior, que a cidade está regredindo, está diminuindo, que os filhos estão se formando e indo embora para as grandes cidades. Né? E a gente não quer isso para o município de Xangri-Lá. E hoje os municípios do litoral assim, que estão despontando em crescimento, é Capão da Canoa, Xangri-Lá, né? A Tramandaí, Torres são os que estão mais crescendo, né? Agora Arroio do Sal, né? Que é outra, se der certo, o porto em Arroio do Sal vai ser um sucesso, não para Arroio do Sal só, para todo o litoral, para a região. Então nós temos que se preparar e se organizar. E como eu falei anteriormente, pela pandemia, o que tem de gente que veio para os condomínios por causa da pandemia e já pensando em morar, não querem mais ir embora, que viram que o litoral ele vive de segunda a segunda no inverno, em junho, em julho, em agosto, né? E a qualidade de vida, né? E esses projetos que a gente tem ideia de botar em prática no município, da Guarda Municipal de Cercamento Eletrônico, isso aí cada vez as pessoas vão vir mais querer ficar no litoral. Tu vai na Porto Alegre, é 1h30, uma bela de uma freeway, então fica tudo mais fácil. Tem gente da própria Porto Alegre que não chega em algum setor de Porto Alegre. Em alguns bairros, né? Demora mais do que vir aqui, até aqui. Então isso vai crescer, então quem ganha com isso? Ganha os comerciantes, nós temos que ter um incentivo, Estevam, para que o comerciante, aquele que só abre no verão, já fique aberto no inverno. Porque as pessoas estão criando a cultura de já comprar nos comércios do município, que antes ia para Osório, Porto Alegre e Capão também, né? E hoje já está começando a ter essa cultura. Então, isso é um crescimento do município. Então, tem que se pensar num plano diretor diferenciado? Tem, né? Primeiro, discutir esgoto, para depois se pensar, agora também se pensar numa coisa organizada, né? Quer fazer prédio, querem... Da Estrada do Mar para lá, que fazer 40 andares, vamos fazer. Né? Do lado de cá, vamos estudar com pessoas que estudaram para isso, os engenheiros, arquitetos, né? As pessoas do meio ambiente. Né? Tem que se pensar num todo e ter um município organizado. Né? Já são 19 horas e 55, o nosso tempo... Passou, né? Passou. Então, já estamos encaminhando para o final da nossa conversa, Celcinho. E tens o teu espaço final aí para... que tu consideras que faltou da nossa conversa, que poderia até durar mais tempo, mas, claro, temos que encerrar. Não, Estevam, eu quero te agradecer pelo convite, né? Uma satisfação enorme participar do teu programa, né? No Tela 20, e dar algumas pinceladas naquilo que a gente pensa, né? Para o município. Como eu já falei, a gente administrou o município por 8 anos, acertamos bastante, acertamos, erramos também, mas hoje estamos voltando mais maduro, com nova cabeça, conhecendo quem é quem, né? E pensar numa administração sem interesse político, né? O tanto que a gente está aí fazendo coligação com 3 mais 2 partidos, né? Mas sem pensar que amanhã eu vou furar o olho de um ou do outro para ser prefeito. Não, a gente não está pensando nisso, nós queremos fazer a diferença, porque a gente nasceu e se criou no município, tem esse carinho, esse amor pelo município, quer ver o município cada vez crescer mais e que as nossas juventudes, as nossas crianças que são daqui, continuem morando aqui e tendo emprego, tendo, né, a qualidade de vida e ver o município cada vez crescer mais e desenvolver. Essa é a nossa intenção. Né? Então, te agradeço essa oportunidade e deixo um abraço para todas as pessoas que estão nos assistindo. Muito bem, obrigado, Celcinho. E quero lembrar a todos que a nossa série de entrevistas continua essa semana. Amanhã teremos
uma conversa com o pré-candidato à prefeitura aqui de Capão da Canoa, Valdomiro Novaski, pré-candidato pelo PDT. E durante a outra semana também teremos mais entrevistas, fiquem atentos aí no nosso Facebook, no Instagram, que a gente faz ali o anúncio antecipadamente. Obrigado a todos que participaram, que mandaram os comentários, agradeço bastante. E, é claro, nos encontramos na próxima live aqui do Tela 20 Eleições 2020. Até a próxima!